Olá, seja bem-vindo ao canal Mundo Animal. E hoje nós vamos falar de um animal que não pode faltar na sua fazenda. É uma ave, que se chama galo e galinha. A galinha é uma subespécie da ave selvagem vermelha. É um tipo de ave doméstica, originária da Ásia. Galo é um termo para um pássaro macho adulto. O macho mais jovem pode ser chamado de galo. O macho castrado é chamado de capão. A ave fêmea adulta é chamada de galinha. O nome científico é Gallus domesticus. A expectativa de vida de um galo e de uma galinha é cerca de 5 a 10 anos. A sua velocidade pode alcançar na marca de 14 km por hora no máximo. A primeira atividade do galo é cantar. Eles não cantam para nos acordar, mas para demarcar território e indicar que quem manda naquele espaço é ele. Ou seja, como os galos são animais territoriais, o canto antes do amanhecer serve para que ele demarque o seu território. Se você gostou desse vídeo, eu peço que você inscreva-se no canal, curta o vídeo e compartilhe. Deus abençoe, até o próximo vídeo, tchau, tchau.